aqui da Mesoclínica, nós vamos falar sobre peeling xenol. Nós já falamos muitas vezes sobre esse assunto aqui no programa, mas falar de peeling xenol nunca é demais, não é? Nunca é demais, principalmente quando a gente olha para a rua e sai na rua e vê e sente a temperatura baixando. Que já começa a ficar mais agradável. É, aquele friozinho do nosso outono nos diz o seguinte, está na hora de corrigir as rugas da face. Pois é, e o fenol, ele é incrível para isso, porque tu faz um peeling de fenol, tu tira pequenas rugas, tu rejuvenesce a pele fica com muito mais viço, fica mais esticadinha, muita coisa acontecendo com um único peeling, não é? Com um único peeling. O fenol profundo, que eu chamo aqui de fenol 88, porque é a concentração do fenol, do ácido fenólico, ele é um peeling de aplicação ambulatorial, que requer só anestesia local em pontos da face. Ele é um líquido que é aplicado na face com cotonete. Sim. Cada rugia... Ah, e o de fenol, 80%, também é com cotonete. Também é com cotonete. Cada ruguinha, cada traço, cada linha recebe uma esfregadinha de do fenol. Cotonete. A gente abre por dentro da ruga, por fora da ruga, em todo o rosto, vai da raiz do cabelo até o contorno. O contorno, até a base. Ah, então pega essa parte da papada também. Pega uma partezinha da papada. O que significa que a papada vai... A papada, mas a gente não pode prometer que a papada vai desaparecer. Mas qual é o efeito de um peeling de fenol? O efeito de um peeling de fenol, ele tem dois efeitos. Tem um efeito lift, vai subir a pele, vai reduzir o volume de pele, e, portanto, vai rejuvenescer através da... É como se fosse um lift, mas não é o principal efeito. O principal efeito, o efeito lift é só mais um. É só um complemento. Mas o principal efeito de um peeling de fenol é a retirada, é o desaparecimento completo de todas as rugas da face. Nós podemos... dizer para o nosso paciente, sendo assim muito pessimista, pelo menos 90% Imagina. Das rugas do rosto vão desaparecer. Não, e com uma vantagem, não é? Que tu ganha muitos anos com isso, uns 10 a 15 anos tu ganha, no mínimo, não é? E fora isso, tu não muda a tua expressão como se tu tivesse feito uma cirurgia. Não, porque nós não estamos... Não está cortando. Tirando pedaços da pele. Claro. Não tem risco de ficar um lado mais curto não. que o outro. Este risco... Não tem os riscos de uma cirurgia, não é? Mais invasiva. O risco que eu falo é o risco estético. Sim. De não dar certo. A plástica fica... tem um colega que sempre dizia que as plásticas muitas vezes deixam... o rosto com as pessoas com cara de ventania, né? Parece que está caminhando contra o vento. E o fenol dá naturalidade, porque ele usa o mesmo invólucro da face, que é a pele, só ela é encurtada. Ela retrai. E é uma grande formação de colágeno, porque a descamação da primeira, Sim. total da primeira camada da pele, ela é total. Nós trocamos a epiderme, que é a Sim, primeira... fica com uma pele de bebê. Fica com pele de... quase com pele de bebê. Histologicamente, significa, examinando os tecidos com microscópio, a pele, depois de um peeling de fenol, adquire consistência semelhante àquela que se tinha aos 15, 16 anos. Isso é incrível, não é? Por quê? Porque o colágeno se reagrupa, ele rejuvenesce por dentro também. A claro. Pele fica uma pele mais jovem, mais elástica, mais sadia. Mais viçosa. Mais viçosa, exatamente, com mais brilho próprio. E ao desaparecimento das rugas. Isso a gente pode prometer, pode jurar para o paciente, pelo menos 90%, quando não desaparece 100%.
Para quem está assistindo o nosso programa pela primeira vez, porque eu, como eu falei, a gente já falou em peeling de fenol aqui, como é que funciona o processo? A pessoa vem e faz uma avaliação. Fazemos uma avaliação prévia e um tratamento de pele, um tratamento com cremes. Que leva uns 30 dias. Que leva de 20 a 30 dias. Tá. Para preparar a pele. Para preparar a pele para que o peeling fenol fique mais perfeito. Fique melhor. Quanto mais preparado uma pele, melhor fica o resultado, melhor é o resultado do peeling. Aí no dia o paciente vem com o rosto lavado, se faz mais uma limpeza com acetona, essa de passar na unha, de tirar esmalte. A mesma? É, a mesma, só que é acetona industrial, mais forte. Se esfrega a pele para tirar qualquer resíduo. Toda a oleosidade, tudo e qualquer, a pele fica sem oleosidade. E aí se aplica o líquido, se faz uma anestesia local, pontos perto das sobrancelhas, por dentro, nas gengivas, como se fosse fazer extrações dentárias, nas gengivas para cima e para baixo, e se faz uma anestesia local do rosto. E aí o fenol é aplicado com o uso do cotonete, a gente vai esfregando cada ruguinha para que todas elas sejam desaparecidas. Vai apagando as rugas como se fosse uma borracha. É como se fosse uma borracha, exatamente. Aí o que vai acontecer? Esse processo todo leva meia hora. Tá. Aí nós recobrimos o rosto com um gel. Esse gel contém anestésico local, xilocaína. E esse gel é colocado em toda a zona onde se faz o peeling. E é secado com o secador. Então ele fica como se fosse uma máscara de silicone. Fica como se fosse um plástico. Tá. Fica como se fosse um plástico. E a pessoa vai ficar com aquele plástico. E a pessoa vai ficar com aquele plástico. E com plástico. Certeza não vai sentir dor, porque ele contém xilocaína. Contém xilocaína, então vai ter desconforto. Normalmente eu prescrevo analgésicos. Esses analgésicos muitas vezes nem são tomados, porque não há necessidade. E tem como se alimentar direitinho? Tem como se alimentar. A gente pede que a pessoa coma alimentação pastosa, líquida ou pastosa, procurar não mastigar, não abrir muito a boca, não bocejar muito para não abrir, porque pode fazer fissurinha nos cantos da boca, que é passado em tudo, não tem lugar onde o fenol não é aplicado. Esse paciente vai para casa, nos três primeiros dias vai inchar o rosto. Eu sempre brinco e digo que ela vai ficar igual a uma chinesinha obesa, os olhinhos ficam puxados, fica com o rosto redondinho. Quanto mais redondo fica Mas o rosto... Mas eu acho que é importante a pessoa saber exatamente o que vai acontecer. Porque ela não tem surpresas, Eu não posso dizer para a minha paciente, não vai acontecer nada, e aí acontece. Então eu tenho que deixar a pessoa preparada para ela ficar. Eu recomendo tapar os espelhos da casa. Porque não tem porque a gente não tem que ficar se olhando, porque fica feio, realmente fica feio. Três dias fica inchado, a partir do quarto dia não tem mais inchaço nenhum. E isso vai até o sétimo dia, a pele vai criando uma crosta, porque a primeira... Mas a pessoa não enxerga essa crosta porque ela está com a máscara. Tá. Sétimo dia, pela manhã, levantou, acordou de manhã, começa a passar um óleo, que é um óleo mineral, passado em todo o rosto, a cada meia hora, com uma mão, ou com uma gaze, ou com um algodão. Ele vai penetrar na máscara, nas fissuras, nas frestas que se formaram na máscara, e essa máscara vai cair juntamente com aquela pele que foi, com aquela primeira camada da pele que foi praticamente liquefeita. Né? Aquilo passa a fazer parte ela está aderida. E por baixo nós vamos ter uma pele rósea, porque ela foi irritada, então vai estar cor de rosa. E este rosa vai diminuindo a cada dia, até desaparecer completamente em torno de 30 dias, de 30 a 60 dias. Então em torno de 30 a 60 dias eu já tenho o resultado final. Exatamente. As pessoas mais morenas, 30 dias... 25 dias, 20 dias. As pessoas bem clarinhas ficam vermelhas, ficam cor-de-rosa por mais tempo. E aquelas pessoas que já têm uma tendência a ficar vermelha por qualquer coisa, ficam vermelhas mesmo. Claro. Mas isso tudo desaparece. E está tudo dentro da normalidade. Está tudo dentro da normalidade. Às vezes as pessoas me mandam uma foto lá para o WhatsApp, doutor, eu estou assim, está lindo o teu peeling.
Porque é isso que a gente quer. Claro. A gente quer que fique feio para depois ficar bonito. E aí as rugas vão desaparecer, a pele vai ficar lisa. Obviamente tem que ter a seleção do paciente é importante. Eu não posso fazer um peeling de fenol a alguém que só tenha flacidez e não tenha rugas. Aí eu não vou ter resultado. Aí esse paciente eu vou dizer, procure um cirurgião plástico para tirar a pele. O problema é excesso de pele. Doutor, desculpa, pode continuar. Não? Não, eu ia lhe perguntar o seguinte. Eu sou de uma geração que tomou muito sol, no rosto principalmente. Então tem muitas mulheres que ficaram com a pele muito quebrada, grosseira até. O peeling de fenol resolve para essas mulheres? Completamente, a pele vai ficar lisa, vai ficar pele de peso. É um alento isso pra gente, né? Realmente. Eu considero o peeling de fenol, que eu faço desde 1998, o melhor produto que eu tenho e que eu já fiz na clínica. Eu acho que não tem nada que dê a mim e ao paciente mais satisfação do que esse resultado. E ele pode ser feito em qualquer idade. Por exemplo, se eu tiver alguém com marcas de acne, mesmo que tenha 20 anos, eu posso fazer, porque a gente consegue amenizar essas marcas de acne. Se eu tiver acne em atividade, as espinhas, eu posso fazer acima das espinhas e elas vão estourar todas e essa pele vai ficar muito melhor e a tendência a fazer novas espinhas vai diminuir. Não que vá eliminar completamente, mas diminui. A partir dali vai fazer menos, porque ela serve como terapia para os folículos, para as glândulas sebáceas. Normalmente a espinha se forma porque a glândula sebácea é tortuosa, a saída. Claro. E porque tem muita oleosidade, então ela não consegue expelir a gordura e aumenta de tamanho e inflama. Então a gente, o peeling de fenol, ele corrige alguns defeitos de glândula sebácea. Existe uma idade máxima para fazer, não? A idade máxima que eu fiz de uma paciente há uns 15 anos atrás, ela tinha 93 anos. Que legal. E ela viveu ainda, depois do peeling, feliz, mais 8 anos. Imagina, feliz da vida, com Exatamente. A pele totalmente renovada. É o máximo, não é, gente? Não, e quando a gente vê tu falar, Tadeu, a gente coloca de vontade de fazer. Porque ele fala com tanta paixão sobre o peeling de fenol e tanta certeza que a gente fica com muita vontade de fazer. É uma grande solução, né? É uma coisa que eu gosto muito. Muito obrigada por hoje. Semana que vem é claro que tem mais Mesoclínica, a Mesoclínica que fica aqui na Américo Vespúcio, número 27, no bairro Higienópolis.